What's up, learners? Aqui é o Júnior Silveira, sou professor de inglês online e o mensageiro da brilhagem. Estamos de volta com o quadro Júnior Interviews, que é o quadro onde eu, obviamente, entrevisto as pessoas. E hoje eu tenho o prazer de entrevistar um cara que eu sou muito fã, já fui em vários shows dele. E eu tô muito feliz que ele tá aqui comigo hoje. Esse cara, Flash, é o melhor cover do Michael Jackson do mundo. Melhor até que o próprio. Não. Quem que é? Rodrigo Teaser! Aê! Amigo! Obrigado, mano. Cara, valeu. Tô muito feliz que você está aqui, cara. Seja muito bem-vindo, viu? Não, eu tô feliz, cara. Rodrigo Teaser, ele tem um talento incrível pra dança, pra cada um artista completo. Vocês vão ver aí uns trechos do trabalho que esse cara faz, é fantástico. E o Rodrigo, ele tá aqui pra falar um pouco do trabalho dele, da vida, do Michael Jackson, de mim também, falar bem, né? Sim! Tudo mais. Rodrigo, você dança, canta, atua também, faz tudo do Michael Jackson. Sim. Foi era o meu passatempo, né? Uhum. E acabou se tornando um trabalho. Certo. E quando que você começou a imitar, né, vamos dizer assim, o Michael Jackson profissionalmente? Começou quando você já era adulto, adolescente? Eu comecei... Você nasceu assim? Não, eu comecei criança... Na verdade, eu nem me lembro quando... Eu não me lembro da vida sem ser fã do Michael. Minha mãe fala que eu tinha 5 anos quando eu comecei a dançar e tudo mais. Mas eu era muito tímido. E eu era tímido demais, assim. Eu era aquela criança que ia na festa infantil, o molecada tava brincando, eu ficava no canto, encostado na parede, rezando. Tipo, pelo amor de Deus, me chamem pra brincar, me chamem pra brincar. E não é bom isso, não era saudável. Não. Eu já passei por isso. É. Eu era o último a ser escolhido na educação física. Eu sei, era sempre assim. E só que em casa eu me trancava no quarto e ficava o dia inteiro dançando. Era a sua fuga, vamos dizer assim? Era. E aí minha mãe, de alguma forma, ela deve ter entendido. Falou, meu, como é que uma pessoa que é tão tímida pra falar com outras crianças gosta de dançar? Uhum. E aí ela me colocou, na época tinha esses cursos pra criança cantar, dançar, desfilar, fazer tudo. Sim. E eu era muito ruim tudo lá, tudo era muito ruim tudo. E aí teve um dia de imitar alguém, e aí eu já tinha uma luva e um chapéu, fui imitar... E o professor lá viu, falou, meu, chamou minha mãe e falou, olha, isso daqui é um outro universo, é um outro Rodrigo. Ele fez isso de uma forma muito bem, interagiu muito bem, incentivo. E aí eu sempre falo que quando você sobe no palco a primeira vez, se aquele lugar não for teu, você vai falar, que bacana essa experiência, uhum, e não volta. E não volta mais. Mas eu me lembro de sair e falar, mãe, puxa, eu quero fazer isso de novo. E aí, quando eu era moleque, eu ficava, mãe, me arranja um lugar pra eu fazer show, me arranja um lugar pra eu fazer show. E aí, até é engraçado, que a primeira vez que alguém me chamou e me pagou um cachê, eu era moleque mesmo, que eu não lembro a idade, moleque. 12 anos, talvez, e a pessoa me falou, olha, vai ter uma festa, eu queria que você se apresentasse, eu vou te pagar. E eu fiquei, tipo, pagar? 20 brigadeiros. Meu, com 12 anos? Eu falava, mas isso é o que eu faço, você não tem que me pagar. Não, imagina, você vai dançar na minha festa, né? Eu fico sem graça. Eu ficava, bom, tudo bem então, mas eu pensava assim, mas isso é o que eu faria se você me chamasse do mesmo jeito. De graça, né? E aí quando eu fui crescendo, né, adolescente, aí quando eu tinha, acho que mais, assim, pra adulto mesmo, uns 18 pra 19 anos, que eu entendi que existia uma possibilidade disso ser um trabalho. Uhum. E aí foi quando eu entendi que pra você cobrar alguma coisa, você tem que oferecer alguma coisa. Sim. Né? Que a gente pode chegar e falar que vale quanto quiser. Se as pessoas vão achar que vai, vão pagar, é outra coisa. Aí é outra história. E aí foi quando eu comecei a me preocupar muito assim, com figurino. Comecei a entender que não era uma fantasia, que era um figurino, era um instrumento que fazia parte desse trabalho. Uhum. Comecei a me preocupar com a qualidade disso e tudo mais. E aí você começa sozinho tendo seu figurino. Você faz outro figurino. Aí você pensa, se eu tiver bailarino? E se meu bailarino também tiver um figurino legal? Uhum. E se a gente tiver efeito? Então você começa a entender que quanto maior é isso que você faz... Mais gente você vai atingir. Sim. E mais bacana vai ser isso, a experiência. Exatamente. Isso é um lance de empreendedorismo também, né? Porque você, com o seu próprio show, também tem que entender essa questão de negócio, logística, valores. Então, eu acho isso muito legal também, porque é um empreendedorismo na arte, né? É, no começo era até engraçado, porque assim... Eu fazia um show e falava, cara, eu preciso ter um registro disso. Uhum. Como é que eu vou oferecer para as pessoas isso? Aí você faz um show, grava da melhor forma que você podia na época. Uhum. E falava, olha, eu tenho esse produto, eu tenho esse show, isso é o que eu tenho, tá? Então, pô, é muito engraçado, porque no começo era eu e bailarino. Aí eu lembro que
Em 2005, o Michael tava passando pelo processo lá que ele tava sofrendo. Sim. Era um negócio complicadíssimo. E a galera, na época, caindo pesado em cima dele. Isso se refletia em você também? Ah, refletia. É? Refletia. Naquela época, refletia já. Porque eu lembro que eu já fazia isso. Já fazia de uma forma muito infinitamente menor do que eu faço hoje. Mas eu lembro que, tipo assim... No meu evento não, porque, pô, o Michael tá sendo acusado, não quero nada relacionado a Michael no meu evento. Aí eu lembro que tinha alguns... Eu lembro que tinha parques, assim, que eu fazia algumas apresentações e aí falaram, não, aqui não dá, porque o Michael tá sendo acusado e tal. Aí eu peguei e falei, tá bom. Falei com a Priscila, né, a gente nos conhece desde 2001, nos conhecemos desde 2001. Falei, ok, vamos montar um show, então. Aí, pessoal, vocês são muito débil mentais, vocês não batem bem da cabeça, a gente vê coisas horríveis, cara. É sempre porque... assim, né? Primeiro vem aquele, cara, você é louco. A galera xingava pesado a gente, que vocês estão com a cabeça. Uhum. Aí a gente falou, não, vamos fazer, vou montar um show. Não, ele vai ser preso, vocês vão fazer o quê? Eu falei, não, ele vai ser inocentado, e quando ele estiver inocentado, a gente comemora nesse show. Então a gente começou a montar um show, aí eu lembro que eu fui no Teatro Gazeta, isso em 2005, fechei o Teatro Gazeta, numa quarta-feira, uhum. O Michael foi inocentado em julho, agosto eu apresentei o show no Teatro Gazeta. E foi tão incrível porque a gente lotou o Teatro Gazeta numa quarta-feira. Nossa, que é um num dia... Num show que era, né? Eu, bailarino, dublado. Tinha eu, bailarino, aí a gente botou uma luz bacana, efeitos pirotécnicos e tal. E aí a gente gravou esse show. E editou esse show direitinho. E aí esse show, digamos assim, virou meu portfólio. Chega na minha área, mais ou menos, né? Que é o inglês. Porque pra cantar Michael, o Michael, obviamente, falava inglês, sim, né? Cantava inglês. É. E você, pra conseguir cantar as canções do Michael, você teve que estudar inglês? Você aprendeu por causa do Michael? Qual é a sua relação com o inglês e as letras do Cara, Michael Jackson? Eu comecei a entender algumas coisas de inglês por causa da música do Michael. Eu não tinha... Meus pais não tinham dinheiro pra pagar curso. Uhum. E aí eu pegava livro de alguém, xerocava, e ficava tentando entender as letras. E aí era maluco, porque o Michael... Você... Meu inglês perto do seu é nada, é zero. Você vai entender o que eu vou falar. O Michael tem uma dicção. O que é chamon? Chamon. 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 E aí eu lia lá, camon. Eu lia camon. E aí eu ouvia, camon. Camon. Eu falava, mas onde tá esse X, gente? Então, tipo, o Michael tem mesmo uma dicção que é diferente. E aí, sim, tipo, tinha muitas coisas... É muito, por exemplo, uma coisa que até hoje o pessoal zomba de mim. Porque eu aprendi muitas coisas do Michael quando eu era criança lendo. E é engraçado como tem coisas que você depois sabe que tá errado. Mas a nossa memória, que nem Smooth Criminal. É Smooth Criminal, né? Certo, Smooth Criminal. Eu nunca, eu falo smooth. E todo mundo fala, tá errado. Eu falo, eu sei, na hora de cantar eu canto certo. Mas eu não consigo, porque eu aprendi tão criança. Eu li, smooth. Aham. Uhum. Tem TH, então você fala... É smooth. Smooth de Thiago, né, por exemplo. É! Thiago. Eu falava, smooth. Criminal, tá certo isso daí. Então, meu... Eu sou assim também, porque eu aprendi muitas músicas do Michael a cantar errado primeiro, pra depois entender a letra. Deus. Então eu cantava assim, Billie Jean is the piper, she's just a girl who came back, I'm a dumb one, não, eu canto assim. Mas é muito... Aí depois, às vezes eu quero cantar certo e saiu errado, fica, porque ficou fica na memória. E é um lance muito maluco, porque você volta lá atrás, cara. O One Upstart Something, eu lembro que eu ficava... Eu não sabia ficar. Tá de banana, bispare something. Aí quando você lê, você começa. Aí você fala. No começo, pra mim, era assim. Como ele fala esse tanto de palavra nesse. Sim, segunda. Aí você fica. Não é, não cabe, não existe. Não existe. Aí, errado. Aí quando você vai aprendendo, cara, eu lembro que eu era moleque, quando você conseguia, era uma felicidade, era uma vitória, que você falava, eu encaixei, eu consegui uma frase, né? Cantei uma frase. Nossa, cara, era muito bom. E aí depois você fala, putz, agora eu tenho que entender o que ele tá cantando. Então,
Cara, eu comecei a querer aprender inglês porque eu queria entender o que ele cantava. Sim. Mas o Michael foi uma motivação, né? Assim como o Zelda foi pro Junior. Uhum. Sua motivação jogo. De falar inglês era Zelda? Zelda, cara. Putz, cara. Zelda. É, eu nunca consegui jogar Zelda. Não? Não. Meu Deus, tem que jogar. Eu fui muito ruim de Zelda. Meu Deus do céu, Zelda. Eu ficava no Mario Bros, cara. Mario, Zelda é Mario. Muito mais difícil, pelo amor de Deus. E eu vi que você tem contato com o Lavelle Smith, sim. Coreógrafo do Michael, né? É. Cara, eu já vi até que ele fez performances com você ao vivo e tudo mais. Você tem uma relação com ele de amizade, de trabalho? Se tornou uma relação de amizade. No início era uma coisa... Que é ser amigo do cara que coreografou o Michael Jackson? Cara, né? É porque ele é um... Eu acho ele um ser humano realmente muito especial. E assim, se você pegar todos os dançarinos que já dançaram com o Michael na vida do Michael, nenhum dançarino ficou 21 anos. Ele foi o único. E eu costumo dizer que se ele ficou 21 anos foi porque o Michael quis. Porque chegou, veio, foi embora bailarino a vida inteira. E esse cara ficou 21 anos. Então, alguma coisa ele tinha de muito especial pro Michael manter. E ele é um cara que ele é incrível, assim. Ele mudou minha forma de enxergar o que eu fazia. Ele te treinou? Ele chegou a Sim, porque assim, em 2014, quando o Michael se foi, na verdade, eu comecei a montar esse show. E aí a gente demorou muito tempo montando o show e tal. E aí eu mandei uma mensagem pro Lavelle e pra vários. Mandei pra várias pessoas que trabalharam com o Michael como fã, agradecendo a contribuição dessas pessoas pra obra do Michael. Algumas pessoas nunca nem me responderam. Outras me responderam. Não, outras falaram, oh, thank you. Uhum. E o Lavelle me respondeu tipo 2 anos depois. E quando ele respondeu, nesse meio tempo a gente estreou o show. Aí quando ele respondeu, eu falei, cara, olha, além de ser muito fã do Michael, eu sempre imitei o Michael e eu estreiei esse show. E eu queria sua opinião honesta. Se você achar bom, pode falar. Se achar ruim, pode falar. Por e-mail mesmo? Não, por Facebook. Facebook. As mensagens ali, tá? É. E aí, ele respondeu. E pra nossa surpresa, ele foi muito querido. Ele pontuou todas as coisas que ele gostou. E ele falou, olha, eu tô muito surpreso com a riqueza de detalhes. Quem produziu? Eu falei, ah, foi a minha esposa. Eu falei, não, bacana, vocês tiveram a ideia, mas quem produziu? Eu falei, não, fui a minha esposa mesmo. Não, querido. Pensando que tinha algo. É, aí é assim, não, querido, você não tá entendendo. Vocês coordenaram, mas alguém botou a mão na massa. Eu falei, não, cara. Aí eu falei, aqui no Brasil você tem duas opções. Que alguém faça pra você ou você mesmo faz. Você mesmo faz. E eu falei, a nossa opção que sobrou foi a gente fazer. Então a gente fez realmente tudo. Tudo, tudo desse show eu conheço. Cada parafuso que monta o meu cenário, eu conheço. Aí eu falei, cara, então eu quero fazer parte disso. Nossa, e aí eu falei, olha, eu não estou nesse patamar. Ele falou, não, cara, eu quero fazer parte disso. Chorou um pouco, né? Nossa senhora, nem... Aí ele falou, olha, quando você tiver um momento especial, separe, eu vou pro Brasil, eu vou te dirigir e eu vou fazer parte disso. Deus, aí a gente achou uma data bacana, ele tudo certo. Uhum. Aí ele veio e tal, e ele... fez comigo, ele me dirigiu, e ele fez comigo que ele falou assim, eu vou dividir com você o laboratório que o Michael fazia com os bailarinos. Tudo que o Michael dividia com a gente pra preparar a gente pra um clipe ou pro show, é o que eu vou fazer com você. Pra mim foi especial demais. E aí, pra minha surpresa, ele pega e fala, olha, desde que o Michael se foi, eu nunca mais subi num palco. Posso subir com você? Aí, nesse momento, eu chorei muito. Nossa, que eu ficava... Não. E eu acredito que, por um momento, você... Deva ter pensado, puxa vida, eu estou passando pelo que o Michael Jackson passou na mão desse cara, né? Sentindo um pouco o Michael aprendendo, treinando. Não, né? É incrível, porque assim, ele conta que o Michael tinha uma forma... Depois, por conta dele, eu fui conhecer outras pessoas que trabalharam com o Michael. E é muito engraçado como todo mundo relata que o Michael tinha uma forma muito particular de pedir mais. Então ele conta que às vezes ele pegava, montava uma coreografia e se dedicava. E aí, na hora de apresentar aquela coreografia, ele ficava esperando uma reação do Michael. Aí, quando acabava, o Michael fazia assim. Não gostei. Uma pessoa normal falaria, não gostei. Ele falou que o Michael fazia assim, olha, tá lindo, mas você pode fazer melhor. Então, era uma forma do Michael chegar e falar, olha, dê mais, valem. Então... Sem querer, sei lá, de repente, ofender ou o Michael então sempre tinha aquilo É, o Michael sempre postado. Tinha um lugar muito de amor. Uh-huh. A fala do Michael sempre partia de um lugar muito de amor, né? Ele não cobrava, ele motivava, né? É bem isso. Eu acho que ele tinha essa postura. Uh-huh. Que legal, que legal. E você já foi pra Neverland? Fui, que é a...
que é como se fosse o parque de diversões, vamos dizer assim, do Michael Jackson, posso chamar assim? É, era a casa dele, né? Uh-huh. Ele tinha um parque, mas era a casa dele, era onde ele morava. Isso. E a casa tinha parque, tinha zoológico, tinha teatro, tinha cinema, tinha estúdio, tinha tudo que você imagina. E você, como que você conseguiu ir lá? Paga ingresso? Não, você não pode, pulou o muro? Que, não, pô, na verdade a gente caiu de paraquedas ali. Eu sempre brincava, vou falar pra Priscila. Vou arrombar o Neverland, vou arrombar a porta aí. Eu sempre falava pra Priscila, eu falava, o dia que eu conseguir ir lá, eu vou pular esse muro, vou invadir. Mas na verdade o que aconteceu foi que eles mandaram o nosso material, uma pessoa mandou meu material pra quem administra hoje Neverland, falou, olha, esse cara dedicou a vida a homenagem ao Michael, ele dedicou a vida a ter o Michael como uma referência e tal. Poxa, vocês não podem permitir que ele conheça Neverland, que ele entre, e aí... Poxa, pra nossa sorte, permitiram. E assim, era pra eu entrar e ficar 2 horas lá dentro. Eu fiquei 4. Nossa, a gente pôde conhecer tudo. E, nossa, foi uma experiência incrível, assim. É legal. Que eu costumo dizer que as pessoas, elas sonham em entrar na Disney, uhum, ou conhecer determinados lugares que, sim, você compra uma passagem, compra um ingresso, você entra. E Neverland era a casa dele. Você só entra na casa de alguém se alguém te convida. Sim. Então, cara... Pra mim foi incrível, foi especial demais. Assim. Não tem preço, né? Não tem. São e poucas foi uma emoção... pessoas que conseguem o que você conseguiu. É, não, é bem fechado, assim, é bem restrito. Você não consegue entrar lá e pedir, tipo, ah, posso entrar em Neverland, posso visitar? Isso é uma coisa que não pode, é fechado mesmo. Uhum. E você teve esse prazer, que legal, cara. Rodrigo, você... Eu sei que você é um cara que gosta de cultura pop, né? Sim, sim. Eu assisto várias stories seus e tal, vejo você lá. E eu quero saber se você topa brincar de videogame comigo. Você topa? Ah, sim! Topo! E o melhor ainda é que vai ser um jogo do Michael. Ah, então é melhor ainda. Vamos jogar? Tá fechado. Então vamos lá, vamos jogar. Estamos aqui agora com o Rodrigo Teaser. Vamos jogar Moonwalker, clássico do Michael Jackson. E já começou. Não, e eu tô, é nostálgico porque eu tô... Meu, esse joystick aqui é muito nostálgico, cara. Ó, o comando é o seguinte, o vermelho você pula, o amarelo você joga as estrelinhas pra cima, isso, tem que salvar as menininhas. Não, cara, isso daqui, pô, isso aqui é um marco, cara. Eu lembro de jogar isso aí, cara, nos meus 10, 11 anos, e eu ficava, que era de um player, né? É. Enquanto meu irmão, por exemplo, jogava, eu ficava do lado, assim, imitando, né? Esse woke aí, esse woke. Não, isso, eu acho incrível, uma coisa muito incrível desse jogo, que é assim... Pô, o Michael é um cara que ele faz música pop, mas ele tá inserido na cultura pop de uma forma muito incrível, sim. E esse jogo aqui, você sabe dar o Moonwalker, né? Sim, aqui não. Isso, pô, o cara sabe tudo, mano. Não, mas eu lembro que a primeira vez que eu fiz isso, eu fiquei tipo... Não, mano, e é muito doido, porque tinha o Mega Drive, mas o meu que eu tinha era o Master System, que era 8 bits, então... Era mais pobre o gráfico e o áudio, sim. Então eu lembro que quando eu via o Mega Drive, eu falava, meu, olha essa qualidade de áudio. E é muito engraçado como teve... eu não lembro, eu não sei se teve outro artista que tenha tido isso, mas hoje eu lembro, assim, hoje eu converso com muita gente que fala, cara, eu me tornei muito fã do Michael porque eu descobri o jogo Moonwalker. Então, tipo, é muito maluco. Eu não sei se tem outro artista que tenha conquistado o público ou ganhado fãs e público por conta de um jogo. Bem, você deu um show ali no Michael Jackson, no Moonwalker, né? Um jogão antigão. Eu tinha uns 10 anos quando eu jogava esse jogo. Nossa, cara, é muito bom esse jogo. Meu Deus. Eu lembro de perder horas e horas jogando. Somos dois. Rodrigo, você já passou por alguma situação engraçada, caracterizado de Michael Jackson? Ah, já passamos. Eu e a Priscila. Porque a Priscila, a gente se conheceu, ela faz Marilyn Monroe, a gente se conheceu em trabalho. E aí, em uma ocasião, a gente tava no carro, eu de Michael, ela de Marilyn, e o carro parou. E eu precisava, a gente precisava chegar, eu queria pedir para as pessoas me ajudarem a empurrar o carro, as pessoas não ajudavam achando que era uma pegadinha. Você saiu do carro de Michael Jackson? Não, eu não tinha coragem de sair, eu só baixei o vidro e ficava assim, ó. Oi, me ajuda aqui, empurra. E as pessoas falavam assim, ó, pegadinha. Eu fazia, onde tá essa câmera? Onde tá essa câmera? Não, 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 não. E aí eu ficava lá no carro desesperado, falava, meu, não é possível. E o pessoal, ó, para aqui pro Michael Jackson. Michael Jackson tá precisando de uma carona, por favor, empurra. É. Ih, vamos lá. Au! Não, demorou, não. A gente tem um carro parado com o Michael Jackson, vai de boa. É. Eu passo lá e eles querem sair correndo, cara. Cara, todo mundo achou que era pegadinha. E tipo aí... aquela história do palhaço, né? O palhaço que roubava as crianças pra pegar o órgão. Michael Jackson e a Marilyn estão roubando as crianças. Hoje eu dei risada, mas na hora eu fiquei, meu, como é que a gente vai sair daqui? E o Rodrigo, além do trabalho com o Michael Jackson, você também tem trabalhos autorais. É, eu comecei a liberar minhas músicas, assim.
É, você, nos seus shows, eu já vi você cantando a música Hey. Sim. É. Escuta o que eu vou te falar. E agora você tem uma nova canção, né? Chega Mais. Né? Chega Mais. É, no show eu já cantei outra, já minha também, que eu produzi com uma galera chamada Bem Mais. E assim, na verdade, eu sempre, já tem muitos anos que eu produzo músicas minhas, componho, produzo, gravo e guardo. E aí, você tá soltando aos pouquinhos? É, na verdade, eu não soltava antes por uma questão até de não poder, pelo acordo que eu tinha no escritório que eu tava, e uma série de questões que a gente acaba produzindo na intenção de soltar, de lançar, e acaba que ficou contido. Agora eu resolvi lançar, soltar esse material, e, enfim, mostrar pra todo mundo mesmo o que eu faço e tudo mais. Legal. E você tem intenção, de repente, de um dia aí fazer só o seu trabalho autoral e deixar o Michael Jackson? Não digo deixar o Michael, mas assim? eu tenho muita intenção de montar um show que seja minhas músicas e outras músicas num outro segmento que não seja caracterizando, fazendo Michael, mas isso não me impede de fazer o tributo é uma coisa, meu trabalho autoral é outra, eu acho que eles podem existir paralelamente. Atualmente esse é o grande desafio, porque muita gente, do mesmo jeito que quando a gente resolveu fazer o tributo, as pessoas falavam, ai, que absurdo, isso não tá certo, muita gente hoje fala, como é que é o seu autoral? Ah, não, que absurdo, esse autoral não tá certo, então... Sei. Eu vou levar adiante. Você já esteve já viveu isso antes, né? Sabe como é. Só que o autoral, ele requer muito mais trabalho, é difícil, porque o mercado musical, ele é um mercado pesado, difícil de fazer, né? Mas é o que eu escolhi, né? Sim. E de certa forma eu brinco que se eu não fizer isso, eu não sei o que eu vou fazer. Tá no sangue o cara ser artista, meu. E eu acho que todo mundo te pede isso. O quê? E eu vou te pedir também. Tem como você me ensinar a dançar o passo do moonwalk? É agora! Então vamos, vou colocar meu boné aqui, o boné do Rodrigo Teaser, ó. Tá vendo esse boné pela internet, Rodrigo? A gente vende no show normalmente, no show? Mas tem na internet também, né? Tem na internet também. Então tá aqui na descrição o link pra você comprar esse boné muito louco aqui. E tem várias cores, ó. Vamos lá dançar, Rodrigo. Vamos dançar esse moonwalk, cara. Vamos lá. Pela primeira vez na vida, eu vou ter uma aula de dança. E nada melhor ter essa aula de dança com o Rodrigo Teaser. Rodrigo, vou tentar. Eu não sei se eu sou um bom professor. Mas eu sou péssimo aluno, então vai ficar tudo igual. Você vai ter a tarefa de me ensinar, ou pelo menos, né, enfiar na minha cabeça esse lance do moonwalker. Moonwalker. O moonwalker, ele é relativamente simples. Normalmente as pessoas fazem assim, ó. Isso. Isso é um erro, porque as pessoas pensam... Quando a gente vai pra frente, a gente não anda assim, né, ó. Verdade. Então, quando você vai pra trás, você tem que arrastar o pé inteiro e fazer a dobra. É isso daqui que faz o efeito. E aí você se apoia, né? Peraí, então vamos lá. Ver se eu vou fazer certo. Você arrasta inteiro o pé no chão e levanta o calcanhar. Aí você troca, arrasta inteiro. Quando passar, troca o calcanhar. Isso. Aí... Caramba. É bem isso. Tem que ter uma força aqui na hora que você dobra o... É que você tá de tênis também, não vai ser a melhor opção. Certo. Mas você tem que pensar que assim... Depois que você arrastou, você sobe. Uhum. Aí você só vai esticar a perna que dobrou quando você arrastar a próxima e dobrar. Entendi. Então é isso aqui, ó. E aí você joga o peso apoiado no... o peso você vai ficar alternando entre um pé e outro. Não tem jeito. Alternou. Isso aqui é demais. Né? É. Caramba. Deixa eu tentar mais uma vez. Vamos ver. Vê se o fundamento pelo menos tá certo. Tá. Tem que manter a postura aqui também, né? Ó, sim. Mexer, sim. Né? Mas isso é outra coisa, é outro nível, né? É. Ó. Peraí. Assim. Isso. E aí levanta e dobra. Peraí. Isso. É essa troca que faz o efeito. É isso. Caramba, cara. Quase caiu. Não, mas o fundamento, comecei a entender. É tá isso. Bacana. É como se fosse andar pra frente, uhum. Mas você faz o reverso. Legal. Nossa, meu, tem que ter uma força muito grande nos dedos do pé pra manter, ó. Mas nessa parte aqui, ó, beleza. Aí na hora que você tá arrastando... Isso. Caramba. Você é mais ou menos isso.
Se eu praticar uns 2 anos, eu acho que eu consigo, né? Não, chega. Muito antes você chega lá. Learners, esse foi o vídeo com o Rodrigo Teaser, o melhor cara do mundo da arte do Michael Jackson. Ele também tem um canal no YouTube. Vai lá, aqui na descrição, segue o Rodrigo Teaser, deixa like lá pra ficar feliz, segue no Instagram, acompanha o trabalho desse cara. Tá tudo aqui na descrição pra você conferir, beleza? Rodrigo, foi um prazer ter você aqui hoje, cara. Muito obrigado mesmo. Tô muito feliz. Eu fiquei feliz. Melhor entrevista de toda a minha vida com você. So that's it for today. Thank you so much, guys, for watching. E lembrem-se todos vocês. See you around. Bye. Au!